Glória aos piratas. Obrigado aos pantalones. Esta malha é dedicada ao Lenin. Esta é dedicada ao Lenin de Montanel. Que é o maior pirata de todos os tempos. Bora! Guitarra de chamas. Thank you.
está mais dedicado ao Miguel Miúdo. Onde é que ele está? Está mais dedicado ao Miúdo. Chama-se o Pato da Loucura. Bora, Toninho Pegate. We'll be right back.
Obrigado. Agora é um clássico. É super na FP2, é um clássico. É um tema de 78. 79, que é a coisa do Chico. Eu também. Bora, chances, bora. Come on.
do Algarve, olha o Miguel Rock. Esta malha é dedicada ao pessoal todo daí do Algarve. Feito outra e Urubu! Há mais pessoal do Algarve aqui do que Lisboa, fora. E o Batista dos Camarões! Vem do Algarve para ficar aí, pá! Venham ver a gente aqui para a frente, pô! Vocês não valem nada! Pagaram bilhete, não? Xalanha! Luís, vamos ficar a lama! Xalanha! Há 33 anos! Xalanha! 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 Bora, Cazinho, bora, João! Artista social, cara! Bora, João! Bora! Bora! Esta malha é dedicada ao Torres e à minha mulher também. Meu amigo Torres está ali. Dedicada ao Rock também. Ao Rocky? O Muay Thai. Ao Rock ou ao Rocky? Rocky.